As opções a seguir apresentam marcas qualitativas da matemática sugerida pelo texto acima, à exceção de uma, assinale-a. Então vamos lá. Marcas qualitativas da matemática. Vamos ler então. O homem é confinado nos limites estreitos do corpo, como numa prisão. Mas a matemática o liberta e o faz maior do que todo o universo. É levado pela tempestade das paixões a um canto e a outro, sem nenhuma meta, mas a matemática lhe restitui a paz interior, resolvendo harmoniosamente os movimentos opostos da alma, reconduzindo-a sob orientação da razão ao acordo e à harmonia. Cara, as opções a seguir apresentam as marcas qualitativas da matemática, sugeridas pelo texto, com a seguinte exceção. Vamos tentar achar isso daqui? Vamos observar isso aqui de novo, olha só. O homem é confinado nos limites estreitos do corpo, como numa prisão. Então, os limites estreitos do corpo, como numa prisão. Mas a matemática o liberta, a matemática é libertadora, e o faz maior do que todo o universo. Então, ele agiganta o homem, ele agiganta aquela pessoa que pratica a matemática, pratica essa ciência. Ele é levado pela tempestade das paixões a um canto e a outro, nesta prisão, né? Sem nenhuma meta. Olha só, essa pessoa, ela fica escrava, né, do destino dela e tal. Mas a matemática, olha aí o benefício da matemática. Mas a matemática lhe restitui a paz interior, resolvendo harmoniosamente os movimentos opostos da alma, reconduzindo-a sob orientação da razão ao acordo e harmonia. Mesmo autor. Olha a visão dele sobre a matemática, né? De reconstrução do homem, colocando-o no lugar próprio. Beleza? Show de bola, olha só. Então, as opções a seguir apresentam marcas qualitativas da matemática sugeridas pelo texto acima, à exceção de uma. A capacidade de superar a limitação humana. Onde nós temos isso, cara? Veja só, o homem é confinado, né? Mas vamos observar sempre aqui a qualidade da matemática, né? Olha, mas a matemática o liberta e o faz maior do que todo o universo. Opa, já consegui perceber isso aí, ó. Superar a limitação humana o faz maior do que todo o universo. Ah, sim, interrogou. Gostei, hein? Gostei, interessante aí, ó. Ah, e tem uma segunda parte aqui também, olha. É levado pela tempestade das paixões, a um canto ao outro, sem nenhuma meta. Então ele é voltado para as paixões e tal. Mas a matemática lhe restitui a paz, porque o traz à razão, né? Resolvendo harmoniosamente os movimentos opostos da alma, ajudando nesse equilíbrio racional, reconduzindo-a sob orientação da razão, aqui está a razão, o racional, ao acordo, à harmonia. Ah, sim, vamos lá então. Então, alternativa A, realmente, superar a limitação humana. A gente consegue perceber isso e o faz maior de todo o universo. Aqui deu. A possibilidade de criar a ilusão de grandeza. Opa! Não é grande, não há grandeza, não é só uma ilusão? A possibilidade de criar a ilusão, não. Não é criar ilusão de grandeza, não. É fazer o homem maior. Fazer a mais do que ele pensa de que ele é capaz. Concorda comigo? Ah, sim. Essa ideia de ilusão aqui eu não vi como benefício, como algo qualitativo da matemática. A criação da harmonia interior, olha só, harmonia, acordo, paz interior, tem a ver. A orientação racional diante das paixões, sob orientação da razão, resolvendo harmoniosamente os movimentos opostos da alma. Está vendo? Sim. A formação de condições de união interna, ó, o acordo, a harmonia. Está vendo só? Reconduzindo-a sob orientação da paz. Tem realmente aqui, ó, formação de condições de união interna. Traz a paz interior. Sim, por isso alternativa B, aqui ilusão é que é a exceção, correto?